E aí, galera, tudo bem? Eu tava colocando um vídeo do Mirage, tava, né? Eu postei um vídeo do Mirage 2000C e alguns assinantes do canal pediu para falar sobre postar sobre armamento, só que ainda não tive tempo. Eu fiz um vídeo mostrando como se dá ordem para o nosso ala e ao mesmo tempo vou mostrar algo que eu peguei no manual aqui. Deixa eu ver aqui, eu traduzi algumas coisas rapidinho, pessoal. Se vocês precisarem desse manual, essa parte que eu da página 104 a 139 eu já traduzi, né? Eu estava traduzindo de trás para trás, que é o mais interessante. Se vocês precisarem, é só mandar um e-mail que eu mando para vocês um link da onde eu vou postar ele, né? Eu traduzi o sistema de navegação por rádio, que tem todas essas informações aqui, né? Navegação de Itacam. Como operar o RAID, o rádio ILS, e aí vai. Nesse rádio aqui eu nunca entendi ele direito, mas tá aqui traduzido. Se vocês precisarem, essa parte da tela da guerra eletrônica eu também traduzi. Foi aquela tradução rápida, né, pessoal? Ctrl-C, Ctrl-V, né? E depois volta para o editor do PDF. Se vocês precisarem dele, tá aqui. Tinha até um assinante do canal que me desculpa, não me lembro o nome agora. Ele pediu alguma informação sobre esse aqui, né? Apesar de estar traduzido, fala muito e não fala muito, né? Os manual do Mirage é meio complicado. Parece que os caras não querem entregar a informação privilegiada que a gente precisa. Mas o básico da tradução tá aqui, né? Se vocês precisarem desse manual, é só pedir no e-mail, nos comentários lá. Com um e-mail que eu já mando um link, aí eu mando para vocês. Beleza? Deu para ver aí? Beleza, toda essa parte aqui traduzida. Eu vou fazer o seguinte: eu vou postar mais um vídeo aí sobre o Mirage dando ordem pro nosso ala. Espero que goste. Valeu! E aí, galera, olha aqui nós de novo. Como vocês podem ter visto no vídeo anterior, eu enfiei a perna entre os rabos e saí correndo, né? Enquanto o nosso ala tava fazendo o trabalho dele, mas o objetivo era eu ficar protegendo ele, né? O problema é que com os MiG você não pode bobear, não. E o Mirage aqui não é páreo para os MiG, não, pessoal. Se um assinante do canal postou, disse que eles estavam voando contra os F-15, eu falei, vocês é doido. Que esse míssil que tem aqui, ele é infravermelho, ou seja, você tem de atirar e ficar com. Olha o nosso amigo ali. Você tem de atirar e ficar com ele travado. O F-15 não, ele vai atirar o AIM 120, que não precisa ficar travado. Atira um, dois, vira as costas. E quando você está correndo, os mísseis estão atrás de você. Ele dá a volta, trava no C de novo e te derruba. É isso que os caras fazem, pessoal. Então vamos tentar aqui de novo, vamos subir. Só que nós não é F-15 e ainda tá lutando contra a MiG, que é melhor ainda que esse cara aqui. Mas com uma tática, vamos dizer assim, bem louca, quem sabe vocês conseguem. Meu objetivo aqui é só dar ordens pro meu ala, viu? Enquanto isso, vamos subir aqui. Vamos ligar o radar, que isso tem demora um pouquinho para carregar. Beleza, tá carregando. Enquanto isso, nós configuramos o nosso ala. Fly, SM. Flight, music on. Flight, radar on. Só configurar um negócio aqui. Esquenta não, pessoal. O MiG vai chegar em nós aqui de qualquer jeito. Beleza, radar ok. E o nosso amiguinho aqui, ó, carregando. Opa, prontinho. Cadê o nosso ala? Olha ele ali, ó. Você já viu ele?
Já que é o Alec que tem de encarar os caras lá. Flight. Engage bandits. Olha, tá subindo, ó. Vamos tentar acompanhar ele de novo. Rapaz, o cara é um míssil, filho. Cadê o nosso MIG? Esses MIG é sacana, filho. Esses caras escondem que nem... Opa, achei! Vai, MIG, trava! Travei! Ufa! Agora é 2 contra 1, viu? Vamos pegar esse MIG agora. Dois contra um, pessoal. Quero ver agora. Só para ter certeza que o nosso ala tá ali na área. Flight. Engage bandits. Já o MIG atira. 12 horas. Já vi, migão. Atirou, atirou, atirou. Vamos atirar também. Vamos atirar também. Nós quer divertir também, né? Olha, ele tá descendo. Ah, não tem graça não, filho. Já matou o cara, filho. Ah, sacanagem. Olha lá, já pegou o MIG, filho. Olha ele lá. Ih, não dá nem pra ver, filho. Já era, já caiu no chão. Não tem graça não, filho. Nem vou postar esse vídeo. Flight, join up. Vou nem postar esse vídeo. Formação. Flight, go line abreast. Não tem nem graça, filho. O cara matou antes de nós chegar lá, filho. Só ele que se divertiu. Foi melhor que o último vídeo, né? Eu vou te falar o seguinte. Você tem que ter... Vocês vão ter de ter... Voar humanos com humanos. Ou seja, nada de inteligência artificial aqui, pessoal. Vocês vão ter de fazer um grupinho aí e combater vocês contra os MIG, viu? Vai ser uma festa interessante. Infelizmente eu não posso fazer isso, que a minha internet é uma porcaria, pessoal. No máximo que eu consigo é postar vídeo. Espero que tenha sido útil. Cadê o meu ala? Ele tá ali, deixa eu ver ele ali. Tá ali, belezinha. É isso aí, pessoal. Valeu, fui!